direita, avançados sempre atentos, aplicando a receita. Passa rasteiro, isto dispara, e toda a gente grita golo da Camacha. Aplicando a receita, passa rasteiro, nisto dispara, e toda a gente grita gol da Camacha. Aplicando a receita, passa rasteiro, nisto dispara, e toda a gente grita golo da Camacha. Oh!